Eu sou o Rafael Foresti, diretor e zootecnista da Brasil Pisces, e hoje a gente vai falar um pouquinho sobre mercado exterior. É, a gente está aproveitando que nós estamos embarcando 3 containers para um projeto em Luanda, na Angola, né? Vai ser o maior projeto da Angola hoje, com 20 toneladas mês em recirculação, né? Um sistema fechado de alta densidade. E a gente vai aproveitar e falar um pouquinho sobre mercado exterior, como exportar o seu peixe, né? Quais são as dificuldades, porque muitos clientes me perguntam: ah, Rafael, e o mercado exterior? Compensa a gente tentar entrar nesse negócio? Então, vou explicar um pouquinho como que funciona, tá? Hoje, os grandes mercados que compram do Brasil são a América Latina, né? Os nossos parceiros aqui do Mercosul, e os Estados Unidos. São os dois grandes mercados que a gente faz exportação, né? Nós temos também no Mediterrâneo, né? Nós atendemos os árabes, certo? Mas os grandes mercados são esses dois. Ah, o problema de você trabalhar com o mercado exterior é que você precisa ter o CIF, né? O mercado exterior, ele exige um produto um pouco mais trabalhado. Então ele exige um produto, um filé, né? Um filé de tilápia, uma posta, um corte especial. Então é muito raro você vender o peixe in natura para o mercado exterior, tá? Então, por exemplo, ah, Rafael, eu quero atender o mercado exterior com meu filé. Você precisa ter um CIF. E para você ter um CIF, você precisa investir aí em torno de 4 milhões para você abrir o seu frigorífico CIFado, tá? E hoje, como em todo o Brasil, né, o mercado interno, a tilápia é a grande estrela do mercado exterior, tá? Bem, pensando, já resumindo, para você atender o mercado exterior com um produto manufaturado, você precisa ter um CIF, você precisa ter um grande montante de dinheiro e bastante contato para fazer a sua venda externa, né? Venda para fora do Brasil. E como a venda de equipamentos também, a venda para fora do país, como que ela funciona? Você precisa ter uma trading, ou você precisa ser uma importadora e exportadora como a Brasil Pisces é. Então nós conseguimos atender o mundo inteiro porque a nossa fábrica, ela tem a área de exportação, né, no CNPJ dela, nós temos os contatos no mundo inteiro e a gente consegue atender o mundo inteiro com exportações. Então, primeiro, você precisa ter o CIF. Segundo, você precisa ser uma importadora ou ter um parceiro trading, né, que vai fazer o trâmite de exportação usando o CNPJ dela, da importadora e exportadora, né? Então, basicamente, você vai vender para uma exportadora, para a exportadora revender o seu produto para fora do país, tá? Ou você vai ter a importadora e exportadora no seu CNPJ e você consegue cortar esse atravessador, tá? Então, quando você tem o peixe in natura e quer vender ele para fora do país, você basicamente vai vender esse peixe para um frigorífico que trabalha com exportação, tá? E esse frigorífico que trabalha com exportação, ele te exige um padrão animal, um padrão de acabamento de carcaça nível exterior, né? Nível premium. Então, quando você falar assim, olha, eu quero vender para o exterior, o que vai acontecer? Você vai ter que correr atrás desses parceiros que vão fazer a manufatura do seu produto para fazer a venda para fora do país. E eles exigem acabamento de carcaça 100%, peixes padrões e, o mais importante de tudo, o peixe sem off-flavor. O que é o off-flavor? É aquele gosto de terra. Então, geralmente, esses frigoríficos, quando eles compram de você, o que eles te exigem? Eles vão até a sua propriedade quando o seu lote está pronto, eles matam uma porcentagem do seu lote para fazer a degustação, para ver se esse peixe está dentro dos padrões exigidos internacionalmente. Então, já pensando nisso, peixes de tanque escavado já tem um baixo nível de procura para o exterior, porque tanques escavados sem lona, a chance de dar off-flavor é muito maior do que um tanque rede no rio, né, respeitando a distância de profundidade do tanque rede com o fundo do leito, né, o fundo do rio, ou, melhor de todos, o tanque elevado, ele é muito procurado por esses exportadores, porque a chance de off-flavor é muito baixa. O peixe é bem mais padronizado, você consegue despescar ele de forma rápida, sem estresse, e dá um gosto na carcaça muito melhor. Então você não tem o estresse do animal, então aquele rigor pós-mortem, né, que é o endurecimento da carne depois que o peixe morre, ele ocorre de uma forma mais branda, né, de uma forma que a carne fica mais macia, certo? Então,
E outra coisa, tudo é um marketing, né? Quando um exportador vai na sua criação de peixe e vê os tanques elevados, ele fala, opa, alta tecnologia, padrão exterior. Então, gente, essas dicas que eu te dou. Trabalhem no acabamento de carcaça, na padronização do seu peixe, no combate ao off-flavor. Tenha uma exportadora, parceira, ou seja, uma exportadora, e trabalhe somente com frigoríficos cifados. Né? Se um frigorífico que tem só o SIM ou o CIE, né, que é o certificado municipal, e o certificado estadual de abate, né, para comercialização, e ele vem com a história de comprar o seu peixe para exportação, saiba que é furada, ele não pode exportar esse peixe. Né? Só frigoríficos cifados podem fazer essa exportação, tá bom? E outra grande, qual que é, eu só disse problemas e dificuldades, né? E qual que é a grande vantagem, qual que é a grande vantagem de se trabalhar com exportações para fora do país? Pagamento à vista antecipado, sempre assim. Igual, a gente está mandando esse projeto para Angola, pagamento à vista antecipado, entendeu? Exportações, o grande X da questão é isso, você recebe antes de começar a produzir. Muitas vezes, se você tiver um contrato bacana, um contrato muito bem feito, um contrato internacional, eles vão te pagar para você ter um giro para produzir esse peixe para mandar para eles, né? Como aconteceu com a gente, como acontece com a nossa empresa. Eles nos pagam, nós começamos a produzir para depois enviar, certo? Então a chance de você ter um calote, a chance de você não receber o seu dinheiro é zero, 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 tá bom? E lembrando que empresas que trabalham com exportações, trabalham atendendo o mercado exterior, são empresas de primeiríssima. Então é muito raro você ter uma empresa que trabalha mal, você ter uma empresa que vai te dar um calote, que vai te dar um problema e trabalha com o mercado exterior. Isso é bem raro de verdade, tá bom? Vocês precisando de projeto através do mundo ou pelo Brasil, liga pra gente no +55, aqui é o código do Brasil, 11-2021-5593, que é o nosso fixo, também no +55, 11-2021-2372, ou pelo WhatsApp, +55 11 94704 8697, tá bom? E você que quer ver esse vídeo em inglês ou quer mandar esse vídeo para um amigo do exterior que quer começar um projeto fora do país, em qualquer lugar do mundo, vai ter os subtitles, né, as legendas aqui embaixo, tá bom? Obrigado, gente. Qualquer dúvida, liga pra gente. Obrigado, até mais. Fala, pessoal. Rafael Forest aqui da Brasil Pieces. A gente embarcando o segundo container pro nosso projeto da Angola. O maior projeto de recirculação da Angola, vai ser nossa autoria. Aqui a gente está mandando os tanques, tudo direitinho. Então o primeiro container já saiu, o segundo container já sai. Então você que está pensando em trabalhar fora do país, quer um projeto nos Estados Unidos, Europa, África, Ásia, a gente atende o mundo inteiro, tá bom?